Só salve galera, a Janela aqui pra trazer um vídeo, velho. Hoje eu vou falar um pouco de Conor McGregor. Vocês estão ligados que ele é faixa marrom de jiu-jitsu, né? Mas circulou essa foto aí, onde ele tá com a faixa amarrada errado, mano. Vendo faixa branca, né? Aqueles faixa branca iniciante, né? Porque a maioria das faixas brancas já sabe amarrar a faixa, né, velho? Mas aí todo mundo fica questionando ele, fala assim que ele não é faixa marrom, mas nem aqui nem na China, velho. Mas esse vídeo aqui, ele lutou um campeonato de jiu-jitsu sem pano, cara, no Gi, né? E vamos ver o que virou aqui, cara. Vamos ver se ele realmente tem as técnicas apuradas ou se é só um faixa marrom agora com salsicha. Vamos ver. Ó, então a luta já começa ali, ó. Ele dentro da guarda do cara ali. O cara com guarda fechada, o cara bem pernudo. Deve ser aqueles guardeiros chato, gosta de dar triângulo, né, mano? E pra quem não sabe, esse campeonato sem pano vale essas pegadas na nuca, né? Muita gente tem, fica questiona, fala assim, pô, mas essas puxadas na nuca aí vale, sei lá, mas sem pano vale. Com pano não vale, né, mano? Mas ali, ó, guarda fechada, travando toda a vida ali, né, cara? O árbitro manda os dois voltar pro meio ali. Conor McGregor, mano, que é um cara muito bom de trocação, né? Ô, inquestionável, né? O cara aí, você vê as lutas dele aí no UFC aí, o bicho dá, ó, cada show aí. Recentemente tem tomado uns couro aí do russo lá, né? Mas, como o assunto aqui hoje é jiu-jitsu, né? Vamos ver como é que tá a base dele aqui nessa luta aqui. E como que ele reage, né? Se ele realmente ganha ou se ele perde, se ele é finalizado ou finaliza. Vamos ver como é que é. Dá pra ver que ele tá lutando com um cara que é muito amarrão, né, cara? Oxe, Maria. Ali ele tá tentando se defender, né, cara? Porque ele não pode fazer postura ali, porque o cara dá um triângulo nele, com essas pernas aí, tá parecendo duas antenas aqui de telefone, olha lá. Grande. Então, pra quem sabe, pra quem é jiu-jiteiro aí sabe, né, mano? Que quando você rola com um cara que é pernudo, lá, ele ataca muito bem, né, velho? Mas ali, ó, tá fazendo certinho ali, a base certinha, passando, tentando buscar uma posição pra poder passar a guarda do pernudo aí, né, mano? Mas, tá lasqueiro, derrubou. Derrubou e assou o braço. Eita lasqueira, erra! Ó, já passou, já... Ih, mas defendeu. Defendeu certinho ali. O árbitro ali só na espreita, olhando de banda. O pernudo ali já fechou a guarda de novo. O Conor se defendeu muito bem com esse ataque, né? Ali, ó, ganhou uma vantagem. Beleza. Ali, buscando a luta. Tentando fazer uma pegada, né, cara? Porque jiu-jitsu sem pano, cara. Pô, mas não pode vacilar, né, velho? Uma pegada ali, pra começar não tem muita pegada, né? Mas é esgrima. Você tem que buscar algum jeito pra subir confortável pra poder abrir a guarda do cara e passar. Porque não é igual o pano, que você consegue fazer pegada e subir, né? Fazer aquela pressão, né, cara? Mas ali o Conor está de boa ali. Ó, vai tentar subir de novo, que é o jeito, né, cara? Fez certinho, ali só passava se for em pé mesmo. O cara já entrou uma meia guarda ali. Vai com certeza vai querer buscar uma profunda ali, né, cara? O Conor colocando pressão. Entrou na meia ali. O cara, que isso? Achei que o cara tinha batido ali. O cara deu uns tapas nas costas do Conor ali, né, cara? Mas ali, de boa. Conor McGregor colocando ali uma pressãozinha da massa crânio. O árbitro não sabe se dá uma vantagem. Resolveu dar agora. Deu uma vantagem pro Conor agora, né, cara? Como o Conor ali tá ameaçando passar a guarda, né, então... Ó, e o cara tá se defendendo. Mas já conseguiu repor de novo. Ô, guardinha chato. Travando toda a vida ali, rapaz, ó. Agora ali, de boa, fazendo postura. Mas, velho, ali não tem jeito, cara. Ali só passa a guarda se for em pé. Tem que buscar um ângulo ali, ficar em pé, igual ele fez na primeira vez. Mas dá pra ver que o cara que ele tá lutando é um cara muito bom, né, velho? Toda vez que ele ameaça levantar, ele recebe um ataque. Ó, o árbitro tá mandando lutar. Falou, pô, você tá de brincadeira, rapaz? Luta aí, rapaz. É pra mim que tá em casa jogando um bingão ali de domingo e tô aqui habitando essa luta amarrada aí. Que vergonha na cara. Ó. Agora tá ali, ó, o cara buscando ali os calcanhares de novo. Ó, buscando aquela raspagem normal do faixa branca, né? Faixa branca, o primeiro jeito que você aprende a derrubar o cara assim na guarda é assim, né? Vai lá nos calcanhares assim, ó, vau! Dali a rasteira. Mas ali, ó, de boa, matando direitinho a base. Buscando, ele tá tentando buscar uma esgrima ali pra tentar abraçar a nuca do cara ali, pra tentar passar a guarda, mas o cara é muito chato de guarda, velho. O cara realmente ele é muito chato e o árbitro tá mandando eles lutar todo tempo ali, né, cara? Ó, agora sim, hein? Agora vai! Agora sim, cara. Agora ele vai tentar abraçar a cabeça do cara ali e buscar, agora o cara tá girando, erra, entrou ali uma raspagem ali, não deu muito certo, tá tentando atacar o braço. Tá travando, você pode ver que ele tá tentando atacar o outro braço ali, né, cara? Provavelmente pra tentar buscar um triângulo, alguma coisa invertida ali, ó. Mas, velho,
Ô, guarda chata, agora deixou o pescoço exposto. Deixou o pescoço exposto ali, a Conor agora vai ter que rebolar. Não, saiu. Foi só um ataque. Ó, o árbitro tá ali preocupado ali com os pés ali, ó. O cara ganhou uma vantagem. Beleza, voltou pro meio. Ó, agora o Tom vai começar em pé, né, cara? Vamos ver o que desenrola em pé ali. O Conor é muito bom de queda, cara, né? Ele entra muito bem nas pernas pra derrubar. Então pode ser que ele tenta alguma queda de wrestling ali, ó. A luta começou. Vamos ver o que vai acontecer agora. O pernudo já tá com a guarda bem baixinha ali, ó. Já pra puxar, né, cara? E tem alguns campeonatos que você não pode puxar assim, né, cara? Sem nem... Ó. Agora tá com o pescoço, hein? Ih, já escapou. Você não pode puxar assim, só sentando, né? Você tem que dar... mostrar que você tá querendo lutar, né? Fazer uma puxada com pegada, né, cara? Mas ali, ó, agora o Conor tá de guarda. Tá de guarda, mas dá pra ver que ele tá super desconfortável ali, né, cara? Eu acho que ele não é muito bom pra fazer guarda, não. Pra ver que o cara tá travando ali, ele ficou com aquele pé por dentro ali ainda, cara. Nossa, cruzado ali. Ali fica bem difícil, porque se o cara colocar a mão no joelho dele ali e, e colocar pra baixo, não, o árbitro quer luta. Quer luta. Agora o pernudo vai tentar passar o McGregor. Vai tentar passar. Aí, ó, pode ver que o Conor não quer de jeito nenhum lutar fazendo guarda, né, cara? Quer lutar por cima, pondo pressão. E realmente é aí que ele é bom, né, velho? Agora ele entrou ali, ó, tentando buscar uma guilhotina. Mas o pernudo tá se defendendo direitinho. Ah, agora encaixou. Não, encaixou, mas ele soltou e tá querendo nas costas de todo jeito. Olha, pegou as costas, mano. Que sacanagem, hein, mano. O árbitro ia ter deixado rolar mais um pouquinho, né? Eu acho que ele ia pegar as costas do cara ali, hein? Mas ali, beleza. Agora o cara puxou, sentou ali. Vem cá passar, Conor. Vem cá passar, vem, mano. Ó, agora deu um revés 3 ali, não deu muito certo. Mas... eu acho que a luta vai acabar com isso mesmo, hein, cara? Não vai ter finalização. E provavelmente o Conor perdeu essa luta aí, né, cara? Ó, agora tentando passar ali, uma sacane, a luta acabou. E é isso. Então é isso aí, galera. Essa foi a luta de Conor McGregor. Ali não dá pra avaliar muito bem, né, galera? Se falar assim, ô, oh, esse cara tem um jiu-jitsu, uou, afiado demais. Mas dá pra ver que ele é um cara bom, né, velho? Pô, sabe? Não é um cara que treina jiu-jitsu. É um cara que tem que saber se virar no jiu-jitsu, né? Não vamos falar que ele é um faixa marrom de ponta, né? Padrão CBJJ, IBJJF, né? Ah, mas é um cara que sabe se virar bem sim ali, né? Mas é isso aí, galera. Esse é o vídeo. Espero que vocês tenham curtido o vídeo aí. Deixa nos comentários aí o que você achou dele lutando, qual que foi a base, se ele é esperto, sabe lutar. Na sua opinião, se ele é bom ou não, ou é um cara mediano ali. E galera, vou deixar aqui no primeiro link da descrição o site BJJ Fanatics, cara. Lá você vai encontrar cursos de jiu-jitsu só dos brucutu, velho. Bochecha, dos Miau, do Leandro Lô, do Bernardo Faria, cara. Mano, só cara top, que ensina jiu-jitsu de ponta, só campeão mundial. Corre lá pra você adquirir o seu, mostra pro seu professor e... com cupom de desconto GILLIFE15, mano, você vai ter 15% de desconto no seu curso. Aproveita, cara, que é top. Mano, vale a pena, cara. Mas é isso aí, galera. HG ficando por aqui. Até a próxima e os...